Inscreva-se no canal para acompanhar novos vídeos. Não custa nada, é de graça. Pensa num cara burro. Eu mó na pressa, tá ligado? De ir pro exame. Antes eu ia comprar um micro-ondas lá no shopping. Deixei até reservado lá. Não sei se o cara deixou ainda, porque eu falei que ia passar 2 horas. Agora já é 12h48. Vai que o cara vende antes, né? Sei não. Eu falei assim, o cara não veio. Aí tipo assim, olha como que eu sou burro. Acabei de esquecer o guia. Sem o guia não tem como eu fazer o exame, né? O exame é 4h50, mas falou pra chegar lá umas 4h20 mais ou menos. E do jeito que quando as coisas estão meio assim, né? Vocês sabem como é que é o tempo, né? Ele é muito favorável às pessoas. Eu tô muito incomodado com a falta de cabelo, porque olha como é que tá minha testa. Não era assim antes. Isso dá pra ver claramente agora. Antigamente tava um pouco menos assim evidente, tava caindo já. Eu sabia que tava caindo, mas não era tanto. Agora, velho, agora ficou redondo, tá ligado? Tá tipo ficando redondo a frente. E antes não era, antes eu fazia um topete, eu conseguia, agora não tem nem topete mais, ó. Tá tipo caindo, tá ficando sem volume na frente. Foda mesmo, ó. E eu tô ligado que transplante capilar é uns 5.000 a 30 mil reais. Você tá maluco? É preço de um carro. Eu não sei se depende da quantidade, mas eu acho que sim. Quanto mais tiver perda de cabelo, mais caro é, né? Aí eu tenho que voltar de novo nessa buraqueira do caralho, né? É foda. Péssima ideia para estacionar o carro longe do shopping. Ah, desgraça. Não, e eu não sei o que as pessoas têm, que parece que nunca viram uma pessoa levando um micro-ondas na mão. É nego que gosta de ficar cuidando da vida dos outros, velho. Bom, pelo menos não precisa pagar
R$15 no estacionamento, sendo que eu ia ficar só 10 minutos lá. Ou mais, né? Devido à demora. Mas enfim, é isso. Tá vendo aí? 3h51. Tem que chegar às 4h20, porque o exame é às 4h50. Eu não sei por que raios o tempo passa de uma forma impressionante nessas horas. A gasolina eu tinha que ir no posto, mas eu acho que ainda dá tempo. Não vai acabar no meio do caminho. É bom que eu faça exercício, né? Faz tempo que eu não forço assim, nesse calor do verão, que ainda estamos no inverno.